A hora chegou. O momento é agora. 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 Literalmente, literalmente. Você vai entrar no mundo da música. S10 Malhadona. S10 Malhadona. Som automotivo de verdade e qualidade. Os ritmos que mexem com você. Aqui e agora. Produção e mixagem. CJ Gilberto é o bicho. Você não precisa ouvir mais nada. S10 Malhadona. Malhando a concorrência. Você pediu. E com certeza você esperou. S10 Malhador. São automotivo de verdade e qualidade, irmão. DJ Gilberto, o DJ que é o bicho. Começando a versão Electro Dance. Uma produção. DJ Gilberto, meu irmão. Vamos lá, então. Tocando forte. Tocando forte. E colocado. S10 Malhadona. Mais um projeto. Corpus Academia. By Dinison. Diniz. Som e acessórios. Fazendo a diferença. S10 Malhadona. Corpus Academia. Vai Diniz. Som. Yeah.
mais malhadona, malhando a concorrência. One of the top DJs in Brazil was the best of the best. DJ Gilberto é o bicho. Essa é top! S10 Malhadona! Forte, todo forte e colocado. S10 Malhadona. Esquece não, hein? DJ Gilberto com você, Nenê. Aumenta aí, DJ. Aumenta o volume da voz, DJ. Som e acessórios, fazendo a diferença. I'll take my time to get it right. I'll take my chances just to be with you tonight. I'll make my move, wait patiently. Cause for you, if I have to, I'll find.
produção e, é claro, o nome DJ Gilberto é o bicho. S10 Malhadona, malhando a concorrência. Começando do jeito que a galera gosta, aí. S10 Malhadona, malhando a concorrência. Pega nós aí, pega, pega na. Sempre fazendo a diferença. Só tô começando, hein? Aguenta aí. Cada um no seu quadrado. Cada um no seu quadrado.
eles levaram.